Eu, hoje não tem tempo para dar os alô, não, porque a gente está muito cheio, como diria Gigi. Eu não vou dizer não que você disse no meu vídeo, Gigi, né, eu sei que você não gosta, né? Hoje eu vou divulgar só o meu show aqui. Eu vou cantar hoje, às 20h30 da noite, impreterivelmente, tá? Lá no, em São Gonçalo do Amarante, na festa do patrono São Benedito. Aí vai ter lá a participação. Eu vou ser o primeiro a cantar. Depois tem Deno Roberto e Farra de Playboy em Praça Pública, em frente à Cerâmica Samburá. Hoje a festa da Prefeitura de São Gonçalo do Amarante. Eu estarei cantando, subindo ao palco às 20h30. Eu e minha banda. 2 horas de brega. Tá? Você não pode pensar, vai não. Você foi e voltou. Né? Isso é quanto tempo tem? Filho de uma mãe desse. Então você não pode deixar de graça hoje, lá em São Gonçalo do Amarante, viu? Não pode deixar de assistir o Papinha cantando, cantando pra você de novo em São Gonçalo. Vai não, Gigi? Vai não, Gigi? Bora, Gigi, comigo. Viu? Então hoje não dá pra dar alô pra ninguém, porque a gente tá muito cheio, mas amanhã eu dou alô um bocado de gente. É? Olha só que absurdo, nossa equipe flagrou uma viatura do CPRE no prego, em frente à delegacia de plantão da Zona Sul. Os policiais precisaram empurrar o carro. Eu não vou nem ver. Pois é, Ciro, e a nossa equipe acabou flagrando um fato inusitado na tarde deste domingo aqui na delegacia de plantão da Zona Sul. A gente está vendo aqui ao lado, Samuel vai mostrar, uma viatura do CPRE, número 143, e os policiais estão tendo que empurrar a viatura. Tudo porque combustível até tem, apesar dos problemas de racionamento. Mas, infelizmente, o carro tem problemas de bateria há vários dias e só pega se for assim, ó. Empurrando. Vê só que ponto. Imagina agora se tivesse uma ocorrência urgente acontecendo nesse momento, como é que eles iam fazer? Se tivesse que perseguir um bandido, não ia dar em nada, né? Eu não acredito no que eu vi, não. Se bem que lá em Parnamirim, os policiais estão pedindo dinheiro para baixar a viatura. E Rio do Fogo! Rio do Fogo! Quando eu cantei sábado, cheguei na 1h30 da manhã, os policiais me disseram o seguinte: cara, a gente vai baixar o carro lá em Natal. De onde? Eu disse, Natal. Quanto litro? 25. Quando a gente chega aqui, já está pegando reserva. Como eu não acredito? Os pneus da viatura de Rio do Fogo estão aparecendo o arame. O arame. Quarto Batalhão ligou para cá dizendo também viaturas quebradas. É incrível um negócio desse. Meu Jesus do céu, meu Senhor, me ajude. Olha, ajude, o Senhor tem me ajudado muito, eu só tenho a agradecer. Ajude o povo. Ajude o povo, meu Senhor. Não sou candidato, não. Não adianta você dizer que eu sou candidato a porcaria nenhuma, não. Eu só era candidato a ganhar o primeiro lugar no Ibope e ganhei 4 vezes consecutivas. Viu? Sou candidato a nada, não. Viu? Estou pedindo para ajudar o povo porque eu vejo o sofrimento. Essa é ela. Agora, bota de novo, tem como, bota de novo aí. Bota aí de novo, bota aí de novo, bota aí. Agora eu vou ver. Pois é, Ciro, e a nossa equipe acabou flagrando um fato inusitado na tarde deste domingo aqui na delegacia de plantão da Zona Sul. A gente está vendo aqui ao lado, Samuel vai mostrar, uma viatura do CPRE, número 143, e os policiais estão tendo que empurrar a viatura. Tudo porque combustível até tem, apesar dos problemas de racionamento. Mas, infelizmente, o carro tem problemas de bateria há vários dias e só pega se for assim, ó, empurrando. Vê só que ponto. Imagina agora se tivesse uma ocorrência urgente acontecendo nesse momento, como é que eles iam fazer? Se tivesse que perseguir um bandido, não ia dar em nada, né? Não, mas é, rapaz, por isso que eu sou, eu não devia substituir esses carros pelos cavalos, não, Reginaldo. Não era melhor.